Cacala inspeção da construção memorial massacre 12 de novembro, tamba projeto refere lau tarde. Construção memória massacre 12 de novembro né, a rua Fulan setembro tina rihun rura resenida, mas beto o hin loron companhia sida finaliza projeto refere. Comissário Adjunto Prevenção no Sensibilização Cacateten, Comissão Anticorrupção, Halo Inspeção para Construção Memorial Massacre 12 de Novembro, né? Oribuca Atene Tansá, mas projeto nesse cidade finaliza. Andamento, processo não toma, quando para projeto ir, né? Mas hoje, comissário, de lei que falamos na Hira Mai, a tu me haré real, Lolo, já te explica para colegas ira, sobre processo ir no toma, tamba, e tina naro. 2021 tomai ohin ne los buat para tempo para kita. Komunidade ne sosiedade timur he he la prosesu ne tinggal lau bahira mak monument ne tinggal hari. I isu ne sai tiya buat sosiedade ke sosiedade ne konsum utia em hanu indian monument ne kal muti berayana kal lakon te belos mana dia na. Mas no fim ne he la. He he la det prosesu ne lubu kita liu status ira hale Portugal sira ku mujo lema to agora companhia o projeto na ines fusa na fatin ba proceso ni laba wen ka khala na fatin servisu lili ya area preventiva ni ni hala na fatin dane mai be potensi husi observação dane bele hakat be repressiva ni ne komisari haru kai tamai atu justifica bo advalo ne I hatu do hela momos dehan irregularidade boa tira música da fatin da né nela justo primeiro andamento sira kono ba contrato onenian tarde demais la tuir ni dala la justifica san roma kono ba projeto ne ba hira magramata la hira né depois adicional da hira aumenta a lei. Arquiteto companhia NB responsabiliza para projeto ne atetem. Companhia halo serviço depende para dono projeto, ma combatente libertação nacional no comitê 12 de novembro. No estado sira NB produce Portugal moço da Tomai Timor Leste. Processo tar ma que estado né? Tamba dane usi amehin. Decisão usi dono do projeto, ma Ministério dos Assuntos Combatentes da Libertação Nacional o beneficiário, ma 12 de novembro. O processo agora está também adicional. Nebe sei o processo atu amendatan osan hori produz estatu ni a Portugal. Progresso ne a mi companhia hinde, decisão husi dono do projeto. To orçamento ne sira provona, foi bele companhia bele. Estado responsabiliza a companhia, mas bem orçamento russi do projeto. Deve ser em ser aprovado o orçamento, né? Mas a companhia foi embora para a Soro. A companhia deve supply projeto Estado União. Deve a missão em decisão russi. Construção para memorial massacre Santa Cruz, né? A rua e a loron, ronores em rua full em setembro, tina rihun rua ronores genida, no tuiro los, ramate e a loron, ronores em rua full em setembro, tina rihun rua ronores em rua, e beto agora se da finaliza, no foi uma 15% hat nulo recen rua. Construção memorial massacre, né? Gasta orçamento do americano tocon e da recen. José Mendes, Dilma Suzeite, GMN.